Amiga, essa volta do intervalo só me estressei, tá? Ai, só me incomodei, tem um caso de fantasma ali fora pedindo foto. Ai, olha, pelo amor de Deus. Quero nunca mais saber dessas coisas. Já tem atendimento aí? Central Atendimento, Sonato Pujama Fã Clube, boa tarde. Boa tarde. E estamos sabendo que vai ter show em São Paulo. Sim, vai ter show em São Paulo. O atendimento será preferencial para fã clube. Correto. Isso, será disponibilizado 60 pulseiras para cada fã clube. Como em São Paulo já não tem muito participante fãs da cantora, a gente está disponibilizando mais, correto? Certo. A gente... Esse é para fã clube. A senhora quer entrar? Então entra, não tô pedindo. Não tô pedindo pra senhora entrar na casa de show. A senhora quiser ficar lá fora, já é um problema seu ficar de fora. Certo. Certo. A senhora não tem dinheiro pra entrar no show, mas é um problema seu. Eu tô com dinheiro, ó. Tô trabalhando pra ganhar dinheiro. Se você tá me ligando aqui, é cobrar, o problema é seu. Não tem nem dinheiro pra ligar pra atendimento. Mas tudo bem, tá bom. Eu vou transferir pra senhora pra outra atendente, que eu já peguei o saco com a senhora. Obrigada. Central Atendimento, Sonora Fusama, Verônica, boa tarde. Já vi que a senhora tava estressada com a outra atendente, eu também tô estressada hoje. Pode falar, não faz eu pegar minha bolsa, meu anjo. De onde a senhora fala? De São Paulo mesmo, capital. Onde? A senhora vai pro show de Peruíbe? A gente só cancelou o show de Peruíbe pela participação da senhora, senhora. A senhora é muito grosseira, a senhora é muito estúpida. A senhora vai pagar extra, tudo bem então. A gente vai entrar em contato com a senhora no próximo telefonema, tudo bem? Um beijo no coração da senhora também, tá? Que Deus purifique e dê uma rola pra senhora, que a senhora tá muito precisando mesmo. Tá bom? Um beijinho, meu anjo. Central Atendimento de Fãs Sonoras Pujama, bom? Oi? O que eu falo? Ana Márcia! Oi, Ana, eu vi que você estava no show da Joama no Guarapirão e furtou cerveja, correto? Por que a senhora fez isso? Por que a senhora não comprou? Não tem dinheiro, correto? Eu queria saber o motivo de qual reclamação que a senhora deixou num saque. Porque a senhora quer viajar e não tem condições e quer milhas, é essa? Certo, vou disponibilizar pra senhora 12 mil milhas, que a senhora pode viajar pelo mundo e o Brasil. Certo, não tem, não vai estar incluso pra... Hospedagem não, a senhora já quer demais, além de estar voando com as milhas dos outros, e a senhora quer ainda hospedagem. É! Não grita comigo! Você tá louca? Você tá comigo? Além de já tá te ajudando a desviar a milha, ainda você quer gro... Vai pro outro fã, pariu. Amiga, não vai fazer não. Calma, garota, calma. Deixa eu atender o próximo que eu tô mais calma hoje. Deixa eu garantir. Central de Atendimento, sonado por Joelma, Verônica, boa tarde. Com quem eu falo? Frederico, Frederico, tudo bom com você? Tudo bom comigo também. É, desde que você não me tire do prumo, tá tudo certo. Vamos terminar a conversa ali em civilidade. Sua gravação está sendo... Sua ligação está sendo gravada. Tô até meio perdida aqui porque hoje eu tô estressada, eu tô virada no cão. Deixa eu dizer pra você, a senhora quer anotar o número... O senhor quer anotar o número do protocolo? Não, vai ser protocolo mesmo, então vamos fazer uma conversa toda jogada fora. Você quer comprar pulseira de atendimento, é isso? Você faz parte de fã-clube? Não. Não faz parte de fã-clube, vai só comprar pulseira mesmo, tudo por baixo do pano. A gente consegue pulseira pra você, até 6 pulseiras. Pra você comprar pro seu fã-clube falso aí que você queira qualquer nome de fã-clube. Tá bom, então. A gente vai passar você com o terceiro atendente que não tá aqui com a gente agora, porque você vai ter que ficar esperando na linha talvez uma meia hora. Tá bom? Porque o nosso atendimento hoje tá bem legal. Um beijo pro senhor. O senhor quer ficar ouvindo alguma música durante o atendimento? Galera do Brasil, a gente bota aqui. Um beijo pro senhor, até a próxima. Eu tô estressada, meu anjo. Central Atendimento Violet... Central Atendimento de Fãs Sonoras por Joelma. Meu nome é Violet, com quem eu falo? Oi... Oi, Júnior. Certo. O senhor quer fazer pedido de troca de repertório? Certo. O senhor não tá aguentando mais o ano pra parar, se vira aí. E perdeu a razão que também entrou pra essa faixa etária. Certo. Correto, senhor Júnior. A gente tá informando pra todas as pessoas que estão querendo troca de repertório que no valor mensal de R$2.000 por cada música. Isso, como o senhor quer tirar? Perdeu a razão, voando pro Pará, não teve amor. E Dudu, né? Então, oi? Dudu. Então, são um total de 4 músicas. 4 vezes 2 mil dá 8 mil. Isso. O senhor quer pagar no débito, cartão de crédito, boleto ou xerecard? Oi? Exato. Correto, senhor. Certo, eu vou entrar em contato com a Joelma. Peraí, só um momento. Você não me deixa não? Eu não tenho, fiado. Ah, eu vou cobrar mesmo assim. Passa qualquer outro número, passa outro. Tem uma tabela aí. Inventam. O número da Joelma é 81-977-609045. Se aparecer minha foto é porque ela gosta muito de mim. É, tudo bem? É isso, muito obrigada. Tá, tô enviando um boleto pro senhor, tá bom? Só vai ser a troca do repertório depois após o pagamento. Tá bom, valeu, boa tarde, agradece e uma ótima dia. Tchau. Central de Atendimento Sonados pro Zama, boa tarde, com quem eu falo? William, William, boa tarde pra você. O que, que você deseja? Fingir que é amigo da aquele fã íntimo. A gente tem esse pacote sim, você quer um pacote com foto montada que a gente faz também. A gente monta uma foto sua com ela na casa dela, a gente finge que vocês são íntimos, você tá se achando no Instagram, ganha seguidores e horrores. Só que é um preço bem... Publi post, a gente faz no Sonados também, dá pra fazer um pacote completo.
É só entrar em contato com o nosso terceiro externo, 0800-777-7000, e falar com aquele moço da TechPix. Isso, ele vai te agenciar sobre esse negócio da Joelma aí. Ele faz as fotos, montagens e traz pra vocês, tá bom? Isso, pra fingir que é amigo da Joelma. Tem um monte de fã que faz isso. É, tá bom, entra em contato com ele lá que ele vai passar pra você, tá bom? Um beijo e boa tarde pra você também. Tchau, tchau. Você entra no atendimento, sonado pro Joelma, boa? Ou, com quem? Você entra no atendimento, sonado pro Joelma, com quem eu falo? Oi, Juliano, o senhor viu a propaganda do programa da Sônia Abrão e entrou em contato com a gente, né? Certo, a gente tá com uns preços muito em conta pra vocês assalariado e também que não tem salário, a gente tá disponibilizando também quem tá com o nome de Serasa. Isso, a gente tá fazendo contratação de sonhos da Joelma, liberação de milhas, public post, marcação de foto, mas só que a gente posta no Instagram, mas a gente não coloca o rastro pra cima, porque o rastro pra cima é mais caro, você sabe que a coisa já é eficiente e mais completa. Certo, o senhor quer fazer contratação de que pacote? O senhor quer pulseira? Pulseira de atendimento, a gente tem a partir de 5 pulseiras, porque a gente já tá no quinto lote. A gente já vendeu um primeiro lote, segundo, terceiro, e a gente já tá no quinto. Isso, a gente tá vendendo 2 pulseiras por valor de 2.000. Isso, vai ter foto, vai ter videotape, vai ter beijo, vai ter abraço, tudo pela cantora, tá tudo incluso no pacote. Você sabe que é difícil da Joelma ir pra sua cidade. Ela tá aparecendo só em TV e como? Aproveite que a gente tá com o pé na cova e outro na vida. É, porque a Joelma tá sumida do sol. Isso. Então como assim, ó? Você vai encontrar ela no programa, na televisão? Certo, a gente vai com o nosso segurança, a gente vai barrar o senhor do mesmo jeito. Então o senhor tem que contratar. Se o senhor contratar, a gente pede o segurança não barrar, tudo bem? O nosso banco é Banco do Brasil. A conta é Joelma Oficial. Isso. Conta Joelma Oficial. Só chegar pra lá, Joelma, todo mundo sabe. Porque a gente tem um monte de clientes que vai lá, o povo já decorou. Isso, tá bom, meu anjo? Obrigada pela sua eficiência e pelo seu atendimento pra mim. Ah, sei lá. Obrigada. Tchau. A gente só vai terminar aqui, já tá acabando só os expedientes. A gente só vai... Tem um último atendimento. Tá bom, só vou atender aqui, tá? Não é pra tempo. Por que não posso atender antes? Alô? Quem eu falo? Você tá dizendo... Oi. Quem fala? Joelma? Tá com vento a polícia. Tá vendo a polícia. Ixi, sai do céu. Descobriram a mamãe. Pensa bem. Oh, meu Deus.